Olá, sou o Dr. Fabrício da Clínica Odontomatriz e hoje nós vamos falar sobre bruxismo. O bruxismo é o atrito entre as arcadas dentárias e ele ocorre principalmente durante a noite ou pode também acontecer durante o dia. Ele atinge qualquer idade, onde o seu maior público é o feminino. Normalmente está relacionado a algum quadro de alteração emocional, tipo estresse, ansiedade. E o bruxismo ele pode levar a fortes dores de cabeça, desgaste dentário, dor de ouvido, limitação na abertura de boca. Como é difícil o seu diagnóstico, as pessoas demoram muito para procurar ajuda. Então, ao menor sinal do problema, não hesite em procurar ajuda profissional, uma vez que a cura não é prevista. Achou interessante o vídeo? Conhece alguém que precisa? Encaminhe para essa pessoa. Lembre-se, uma sociedade informada é uma sociedade saudável. Um grande abraço e até o próximo vídeo.